Me mostra. Volte para suas montanhas frígidas. As águas são minhas amantes. Njord, seus lamentos ébrios ecoam por Asgard. O que te levou a chegar a esse ponto? Tenho uma bela... praia em casa, em Noatum. O lugar mais perfeito em toda Asgard.
Mas é suficiente para agradar Skad? Não! Ela quer que a gente congele nas porcarias das montanhas. Ela é uma Jotun. Devia saber disso antes de se casar com ela. Ela me escolheu. Não é minha culpa ter pés tão bonitos. Você não pode continuar assim. Seu pranto vai invocar uma ressaca. Não, não ligo. Tenho hidromel suficiente para me manter quente até Skadi, seu clã, voltarem para a terra natal frígida. Talvez voltem, mas não sem antes saquear as riquezas da sua bela casa. Eu não tinha pensado nisso. Pelas bolas de Ymir! Tenho que voltar para a praia. Me traga um barco. Ainda tenho meu orgulho. Me recuso a nadar como um peixe. Peixe? Peixeiro! Me traga um barco! Ela é frio como os cumes das suas montanhas. Ter uma Jotun como esposa não deve ser fácil. A única vez que ela sorriu de verdade foi quando aquela cabra quase arrancou um saco do Loki. Me lembro de pensar, essa aí é cruel e magnífica. Mas o prazer... não valia a dor sofrida. E agora tenho que lidar com o seu... com o seu maldito clã. Conheço uma runa que vai cegar o fio das armas deles. Só se vai cegar a língua dela. Espero que encontre paz, nobre Njord. Um par ruim pode ser problemático, mas não é pior do que não ter nada para mim. Minha casa em Noatum vai me trazer prazer suficiente. Mas e você, Sagaz? O que você ama? Conhecimento, rei do mar, e a busca por ele. Desvendar mistérios, descobrir sabedorias, é o que me alimenta. Então, pelo que... e todos os reinos. Você fica com fome. Boa
Uma boa luta, mas eu ainda quero mais! A sua força despedaça até os céus, Thor. Todos os Jotnar! Asgard pertence aos Aesir! Somos imbatíveis! Ei! Projeto de tropa! Temos orgulho em servir você, Ravi! Sua fama será eterna! Tá, anta descontrolada. Que? Controla o bicho. Asgard nunca cairá. Mas que mantém ele sob controle. Sunin, seja minha guia. Uma boa safra de sangue, Ravi. Keep us.
Me mostra o que tem adiante. Meus pensamentos estão cobertos pelas sombras da perdição. Parece que até este vale tranquilo esconde perigos.
muito acima. Atingem! Suas armas não vão me ferir! Vou me banhar no... Guerreiro! Ponha rédeas no seu desejo de batalha e o monte! Não se deixe conduzir! Não conheço seu rosto, mas sei que... Sim, pense. Quais são suas últimas memórias? Me lembro da fumaça, enchendo minha garganta, percorrendo um mar de sangue e carne. Uma lança perfurando meu coração. Então, as valquírias te recolheram do rio Helvgar, que leva os homens inferiores a Hel, e te trouxeram aqui, a gloriosa Asgard. Asgard? Esse lugar é realmente sem igual. E... isso não é um sonho? Tenho que lutar com você? Vamos lutar juntos e fazer parte do maior exército já construído. Mas antes, vá comer e beber com os deuses. Tome seu lugar no Salão dos Mortos com sua bravura. Fez por merecer. Thor! Tempestuoso! Ofereço minha lâmina! Odin! Alimenta corvos! Entrego minha vida! Abra as asas, Sunny. Serei refém de profecias. Oh!
Poço de Urd. Nem eu conheço todos os seus segredos. A pedra do sol foi movida. O trajeto da luz foi desviado. Estas cavernas são profundas. Nidhogg e suas serpentes estiveram ocupados. Rave, Locke disse que você estaria aqui. Ele falou do pedido do construtor, uma oferta que me rendeu preocupação. Por que esta passagem foi bloqueada? Alguém esteve aqui? Está me ouvindo, Rave? Este construtor é um desconhecido. Não sabemos o que ele pretende. Eu sou o governante de Asgard, Tyr. Não questione o meu desejo de protegê-la. Calma, grande Rave. O que te importuna? Eu te conheço, Tyr, há mais tempo do que todos em Asgard. E confio em ti como irmão. Mas não posso dividir esta preocupação. Eu compreendo. O fardo de um governante muitas vezes deve ser carregado sozinho. Precisarei da sua força nos dias que virão. Para me ancorar e me puxar de volta do abismo, caso eu vacile. E eu vou, enquanto eu puder respirar. Então eu preciso dar o aviso, para que pise com cuidado neste lugar. O que acontecer aqui pode se alastrar pelo tecido dos nove mundos. O poço está selado. Alguém se deu o trabalho de me obstruir. Talvez a ideia fosse dar um aviso. Eu vou encarar como um desafio. Eu me lembro que havia mais luz neste lugar. Essas pedras do sol servem para guiar a luz, mas o curso dela foi desviado. E se um invasor estivesse tentando enfraquecer as defesas do poço?
nós deveríamos intervir? A integridade deste lugar sagrado deve ser preservada. Mas se nós somos um flagelo ou uma bênção, ainda não se sabe. A luz precisa acertar em dois alvos, mas há apenas um feixe. Como duas fazendas usam uma mesma fonte de água? Dividindo o fluxo. Você já fez isso antes, Harvey. Uma ou duas vezes. A luz encontrou seu destino. A pedra está iluminada. Duvido que as normas vão apreciar nossa visita. Curiosos não são bem-vindos aqui. Vamos chegar e partir antes que elas sintam nossa presença. O poço se abriu para nós. Eu vou na frente. É
nos demorar. Elas gostam de fiar em silêncio. Filhotinho descuidado. Não devia estar aqui. Cadê você? Não tem um lobo vivo em quem eu confie. Rave, pare! Saia do caminho, Tyr! Não permitirei lobos em Asgard! Esse é um lugar sagrado. Matar aqui é proibido. Sabe disso, Rave? Você está fora de si? Está agindo como se um espírito de outrem tivesse te possuído. Sou o Multifaces, Tyr. O Bradante, que investe com a lança, que usa máscara. Sou barba longa e da capa desgastada. Sou o itinerante e o diligente. E também sou rival do lobo. Nada pode mudar isto agora. Seja qual for a mente que te guia, Rave, não mate aqui. Não derrame sangue inocente neste lugar sagrado. Leve este bicho. Quero ele preso. Por mim, todos os lobos e cães em Asgard estariam em jaulas. Para tranquilizar sua mente, eu farei o que me pede. Precisamos que mantenha o foco na guerra. Agradeço, Arauto da Coragem, por sua mão firme. Quando alguém desce tão fundo, não há mais como subir. Então o único caminho é descendo. Você entrou no poço, não entrou? E você encontrou o que estava procurando? Eu trouxe um odre de água sagrada, sim. O construtor está preparado? Como estava o poço? Tranquilo, calmo, quieto? Onde quer chegar, Loki? Chegar? Só estou curioso. O poço é um lugar maravilhoso. Quem dera poder vê-lo pessoalmente.
Nos deparamos com um filhote de lobo invadindo o solo sagrado. Mas Tyr já cuidou dele. Cuidou dele? Ele está morto? Aquilo nunca deveria ter nascido nesse mundo. Ah, o que você fez? O que foi que fez? Tyr me convenceu a poupá-lo, contrariando meus instintos. Ah, sim. Sem dúvida. O intelecto deve prevalecer sobre o instinto. Tyr sabe disso. Agora diga claramente, onde está o construtor? Em um campo perto daqui. Seu corvo pode achar o caminho.